tenho 22 anos e tu às vezes fazes-me sentir como se tivesse 800. Culpa tive eu que Dom Sebastião fosse combater os infiéis ao norte da África só porque não podia combater a doença que lhe afetava os órgãos genitais e nunca mais voltasse. Quase chego a pensar que é tudo mentira. Que o infante do Henrique foi uma invenção do Walt Disney e o Nuno Álvares Pereira uma real imitação do Príncipe Valente. Portugal, não imaginas o tesão que sinto quando assumi nacional. Que os meus egrégios avós me perdoem. Ontem estive a jogar póquer com o velho do Restelo. Anda na consulta externa do Júlio de Matos. Deram-lhe uns eletrochoques e está a recuperar. À parte do facto de agora nos tentar convencer que nos espera um futuro de rosas. Portugal, um dia, fechei-me no mosteiro dos Jerónimos, a ver se contraía a febre do Império. Mas a única coisa que consegui apanhar foi um resfriado. Virei a Torre do Tombo do avesso, sem lograr encontrar uma pétala que fosse das rosas chilianas. Trouxe de cabo bejador. Portugal, se tivesse dinheiro, comprava um império e dava-te. Juro que era capaz de fazer isso só para te fazer sorrir. Portugal, vou contar-te uma coisa que nunca contei a ninguém. Sabes, estou loucamente apaixonado por ti. Pergunto a mim mesmo como pude apaixonar por um velho decrépito, idiota como tu. Mas que tem um coração doce. Ainda mais doce do que os pastéis de Tentúgal. E o corpo cheio de pontos negros para poder espremer à minha vontade. Portugal, estás a ouvir-me? Eu nasci em 1957. Salazar estava no poder. Tenho irmãos que emigraram. O meu irmão esteve na guerra. Nada de ressentimentos. Um dia, bebi vinagre. Nada de ressentimentos. Portugal, depois de ter salvo inúmeras vezes os Lusíadas janado na piscina municipal de Braga, e agora propor-te um projeto iminentemente nacional. Que fôssemos todos a Ceuta, à procura de sócios, Camões lá deixou. Portugal, sabes de que cor são os meus olhos? São castanhos como os da minha mãe. Portugal, gostava de te beijar muito apaixonadamente na boca. Jorge Sousa Braga, Portugal. Chama-se Os Justos, de Jorge Luís Borges. Um homem que cultiva o seu jardim, como queria Voltaire. O que agradece que na terra haja música. O que descobre com prazer uma etimologia. Dois empregados que no café do sul jogam um silencioso xadrez. O ceramista que premedita uma cor e uma forma. O tipógrafo compõe bem esta página que talvez não lhe agrade. Uma mulher e um homem que leem os tercetos finais de certo canto. O que acarinha um animal adormecido. O que justifica ou quer justificar o mal que lhe fizeram. O que agradece que na terra haja Stevenson. O que prefere que os outros tenham razão. Essas pessoas que se ignoram estão a salvar o mundo. Obrigada.